Sede da Pitombeira, isso aqui é a sede da Pitombeira, pessoal. Aqui, onde sai o bloco Pitombeira dos Quatro Cantos. É, antes da pandemia, né? Sempre rola um ensaio. E logo depois da abertura de verão. Tava 15 dias saiu o bloco nos domingos. Se Deus quiser, tudo vai voltar ao normal. Aí novamente veremos esses blocos como esse, que é antigo, 1947. O bloco Pitombeira de Olinda aqui nas ruas. Igreja Matriz de São Pedro. Está em reforma agora, está em período de restauração. Foi aqui que eu me batizei.
morisco, restaurante. Igreja do Carmo, Nossa Senhora do Carmo.
cavalo aí.